nós engravidamos de um sonho e o sonho é parte do nosso propósito. O sonho gerou uma missão e a missão requer esforço. Put your hands up. Searching, your love was never far. You made
made a way to get to me. You were the whisper leading me to your heart. Forever I belong to you. Now I can see clearly why God you for me. Te parar, nem o céu, nem o mar, nada poderá frear o teu amor. Teu amor é real e nunca falhará, não falhará. Foge do meu controle, o teu grande amor, teu grande amor. Teu amor é real, teu amor é real. Teu amor é real, teu amor é real. Tira o pé do chão. Oh, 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 oh. Estás aqui sempre por perto.
dá meu coração. Em ti, Jesus, eu sou livre. Meu amor é real, meu amor é real. No teu coração me encontro, me encontro. Não me deixarás. Me rendo, me rendo. Meu amor é real e nunca falhará. Não falhará. Faz do meu controle o teu grande amor. Teu grande amor. Estás aqui sempre por perto. E chamas a vida meu coração. Em ti, Jesus, eu sou livre. Meu amor é real. Meu amor na sua é real. Casa, tira o pé do chão. Estás aqui sempre por perto. Chamas a vida meu coração. Em ti, Jesus, eu sou livre. Teu amor é real. Teu amor é real. Volto a despertar e pra ti vou olhar. Traz o meu coração junto a ti. Vamos! Um, dois, três, let's go! Teu amor é real, teu amor é real. Teu amor é real, teu amor é real. Com alegria, celebre! Aqui sempre por perto. Chamas a vida meu coração. Em ti, Jesus, eu sou livre. Teu amor é real. Teu amor é real. Teu amor é real. Amor! Salve, galera! Você que tá aí na sua casa, seja bem-vindo ao lugar mais incrível do mundo! Arrasta aí, arrasta a mesa, arrasta o sofá, arrasta a cama, se conecta com a gente agora. Feche os seus olhos aí no seu lugar, vamos orar junto. Espírito Santo, sabemos que estamos conectados uns com os outros e você conosco. Por isso queremos te apresentar esse pulsação, Espírito Santo. Cada pessoa, cada lar, cada conexão, cada um que estiver junto conosco, que seja o dia mais incrível, Pai. Que seja o momento mais incrível. Traz a vida no nosso coração, Espírito Santo. Que haja vidas restauradas. Sempre por perto, chamas a vida meu coração. Em ti, Jesus, eu sou livre. Teu amor é real, teu amor é real. Teu amor é essa música fala que devemos ser gratos por tudo que Ele tem feito. Vamos cantar junto! O dia que o Senhor já fez, seja o que for, eu vencerei. Somente em ti esperarei, o meu louvor te alegrarei. Eu grato sou por tudo que tens feito. Eu cantarei com a graça e o teu amor, amor infalível. Eu te agradeço. Estou mal, me põe de pé. Firme estarei, minha rocha és. Eis-me aqui, amado meu. Teu filho sou, tu
és meu Deus. Eu grato sou por tudo que tens feito. Eu cantarei tua graça e o teu amor, amor infalível. Eu te agradeço. Eu grato sou por tudo que tens feito. Me lembrarei, pois de tudo és vencedor, amor infalível. Eu te agradeço. Somos gratos por tudo, Deus. Levanto as minhas mãos e os céus se abrem, os céus se abrem. Declaro com a minha vida o teu amor que hoje vive em mim. Levanto as minhas mãos e os céus se abrem, os céus se abrem. Declaro, declaro com a minha vida o teu amor que hoje vive em mim. Eu grato sou por tudo que tens feito. Eu cantarei tua graça e o teu amor, amor infalível. Eu te agradeço. Eu grato sou por tudo que tens feito. Me lembrarei, pois que tudo és vencedor, amor infalível. Eu te agradeço. Eu grato sou por tudo que tens feito. Eu cantarei tua graça e o teu amor, amor infalível. Eu te agradeço. Eu grato sou por tudo que tens feito. Me lembrarei, pois de tudo és vencedor, amor infalível. Eu te agradeço. Jesus, rei do meu coração, seja o monte que perco, a fonte que eu bebo és minha canção. Rei do meu coração, seja o meu esconderijo, refúgio que preciso és minha canção. Tu és bom, bom, bom. Tu és bom, bom, bom. Tu és bom, bom, bom. Tu és bom. Rei do meu coração, seja o vento em minhas velas, o eco dos meus dias és minha canção. Rei do meu coração, seja o fogo em minhas veias, o eco dos meus dias és minha canção. Rei do meu coração, seja o vento em minhas velas, a âncora no mar és minha
nosso coração. Não se preocupe com o presente ou com o porvir, mas com a certeza que tu nunca nos deixarás, Jesus. Não me deixarás jamais. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Declare isso onde você estiver. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Cause you are good, you good. Levante suas mãos onde você estiver nesse momento e declare com toda a certeza do seu coração. Creia que Ele é um Deus presente. Creia que Ele é um Deus que lhe acompanha onde quer que você for. Ele jamais deixará você. Aleluia. Tu não me deixarás. Eu sei que tu não me deixarás. Não me deixarás jamais. Não me deixarás jamais. Tu não me deixarás. Não me deixarás jamais. Tu não me deixarás. Você pode declarar que Ele é bom. Pois Tu és bom. Bom. Todo tempo Tu és bom. Bom. Aleluia! Uau! Deus nunca nos deixará. Deus nunca deixará você. Deus nunca, em momento algum, nos deixará. E Ele é bom em todo tempo. Em todos os tempos. Deus sempre, mano. Sempre. Sempre é bom. Sempre acredite nisso. Deus é sempre bom. E aí, galera, pulsação! Creio que vocês estejam bem nessa quarentena um pouco chata, mas estamos aqui para animar mais ainda a sua vida. O Espírito Santo está saculejando você, nós aqui também, para vivermos o melhor de Deus aqui na Terra. E eu queria convidar você, aí na sua casa, a acessar a sua Bíblia aí, ou abrir ela no livro de Deuteronômio, no capítulo 8, verso 17. E o 18, abre aí comigo na sua casa ou acesse a sua Bíblia em Deuteronômio, capítulo 8, verso 17 e o 18. Para vocês se ligarem, esse é um livro escrito por Moisés. E aí ele é meio que um complemento do livro de Números. Quando Moisés escreve o livro de Deuteronômio, o povo hebreu estava na expectativa para entrar na terra prometida. É engraçado porque no primeiro capítulo desse livro, lá no verso 3, vai dizer o seguinte: o povo estava no 40º ano, nós estamos de quarentena. É até um pouco engraçado, existe uma conexão aí, mas se liga só nesse texto.
Olha só o que esse texto vai dizer. Não digam, pois, em seu coração. Essa é uma primeira chave, um primeiro ensinamento das Escrituras para as nossas vidas. Se liga nessa chave. Não digam, pois, em seu coração. Segura aí. Uma primeira chave. Não fale você mesmo ao seu coração, mas deixe Deus falar ao seu coração. Mano, isso é muito incrível, essa parte do texto. Por quê? Ele diz, não digam, pois, ao seu coração. Sabe? Momentos de crises, momentos como esse em que eu e você estamos vivendo, é muito comum nós entrarmos em desespero, ficarmos desesperados. E quando nós entramos em desespero, é muito mais difícil ouvir a voz de Deus. Sabe? A voz da mídia é mais alta do que a voz de Deus. A voz dos canais de comunicação é mais alta do que a voz de Deus. A voz do nosso medo é mais alta do que a voz de Deus. Mas essa é a primeira chave para mim e para você. Se liga, não fale você mesmo ao seu coração. Não deixe que a mídia fale do que as notícias no mundo afora falem, mas deixe que Deus fale ao seu coração, mano. Agora, se liga mais à frente. Continua comigo nesse texto. Diz, não digam, pois, em seu coração, a minha capacidade e a força das minhas mãos ajuntaram para mim toda esta riqueza. Mas lembrem-se do Senhor, o seu Deus, pois é Ele que dá a vocês a capacidade de produzir riquezas. Uau, mano, isso é muito incrível. Sabe, pare por um minuto aí na sua casa. Comece a analisar a TV que você está nos assistindo nesse momento. Que TV maneira? O smartphone ou o iPhone que você está nos assistindo aí. Olha tudo que você tem conquistado até hoje, mesmo em meio à crise. O alimento que você tem em casa, as vestes que você tem, sabe, sua família, a sua saúde, a casa que você está aí. Cara, olha para ver tudo isso, o seu emprego, a sua empresa. Tudo isso você conquistou, não por você, por meio de você, mas porque Deus deu a você a capacidade de conquistar tudo isso que você conquistou. Essa é uma segunda chave e um grande ensinamento para o nosso coração. Não é você, mas Deus. É Deus quem nos dá a capacidade e Ele continuará nos capacitando para passarmos por meio de tudo isso que nós estamos vivendo. Acredite, Deus, Ele está com você, te capacitando para você produzir riqueza. Você produz riqueza por meio de Deus com dois propósitos. Dois propósitos. O primeiro, você produz riquezas para você poder viver. Porque a Bíblia vai dizer, olha, do suor do rosto o homem comerá. Mas um segundo propósito é para você utilizar essas riquezas para glorificar a Deus e por meio dela você viabilizar o reino de Deus aqui na terra. Por isso, mano, Deus dá a capacidade a você de produzir riqueza. Não importa se você tem 15 anos, 18 anos, 30 anos, 40 anos. Se você é um empreendedor, se você é um colaborador, Deus, Ele está te capacitando para gerar riqueza com dois propósitos: viver e o segundo, viabilizar o reino dEle aqui na terra. E por isso, Ele quer te usar. Mas saca, eu quero te dizer algo muito incrível, mano. Quando você entende o poder da generosidade, Deus te dá capacidade de produzir riquezas. Como nós vimos, Deus que te dá a capacidade de produzir riqueza com o intuito e com o objetivo de viver e de viabilizar o reino dEle por meio da generosidade. Quando você dizima, você demonstra a sua fidelidade a Deus. Quando você oferta, você demonstra a sua generosidade a Ele. Sacou? Dízimo, fidelidade. Oferta, generosidade. E quando você faz isso, Deus olha e enxerga no teu coração que você tem viabilizado o reino dEle aqui na terra, então Ele te dá mais capacidade para produzir riquezas. Se você captar isso, você vai transformar a sua vida em meio a tudo isso que você está vivendo. Se liga, a retenção, reter, é humano.
mas a generosidade, ela é divina, mano. Não há ninguém rico demais que precise de mais, que não precise de mais um pouco, e nem, não há nem ninguém pobre demais que não tenha algo a dar. O rico sempre precisa de algo mais, e o pobre sempre tem algo para dar. Isso é um ensinamento incrível para os nossos corações. Deus deseja falar a você. Por esse motivo, não ouça nenhuma outra voz a não ser a de Deus. E segundo, Deus, ele te capacita para gerar riqueza com dois propósitos: para que você viva a vida abundante que ele tem para você e para que você possa viabilizar o reino dele aqui na terra. Que você pegue essas duas chaves, grave no seu coração e viva de forma abundante tudo aquilo que Deus tem para você, mano. Não importa qual seja a sua situação hoje, acredite, Deus, ele tem te capacitado para viver de forma abundante. Eu quero orar com você aí, na sua casa, eu quero orar por você, quero orar junto contigo, para que Deus, ele venha nos abençoar cada vez mais, para que a voz dele seja muito maior e muito mais alta do que qualquer outra voz, do que qualquer outro som, para que nós possamos ouvir ele, viver tudo aquilo que ele tem e que nós possamos ser cada dia capacitados. Pai, eu quero te entregar o nosso coração, Pai. Eu quero te entregar a nossa vida. Eu quero te apresentar a vida dos teus filhos que estão aí do outro lado da telinha nos assistindo, Pai. Pai, que o Senhor possa falar ao nosso coração, que a sua voz, Pai, possa ser mais alta do que qualquer outra voz. Pai, que nós possamos ouvir a tua voz ao ponto de vivermos, plantarmos e fazermos aquilo que o Senhor deseja para a nossa vida. Nos capacita, Pai, para em meio a essa crise, nós produzirmos riquezas, para viabilizarmos o teu reino, Pai, para produzirmos, Pai, para enriquecermos, para que o teu reino avance, para que o teu reino não pare, Pai. Nós te pedimos e nós cremos que o Senhor sempre nos dará de forma abundante, para que nós possamos praticar a nossa generosidade com o teu reino. Muito obrigado, Papai, em nome de Jesus. Aleluia. Galera, se liga aí. Como é que você pode estar dizimando, ofertando, praticando a sua generosidade com o reino? Então, existem algumas formas, e deixa eu explicar a você. A primeira é por meio de transferência bancária ou depósito bancário, tá bom? Então vai aparecer aqui na telinha, aqui embaixo, as nossas três contas bancárias. Aqui está a conta do Itaú, uma conta corrente, beleza? Aqui no meio está a conta do Bradesco, também uma conta corrente. E aqui no seu lado direito está a conta da Caixa Econômica, é uma conta poupança, tem então a agência, a operação. Então você pode fazer a sua oferta e o seu dízimo por meio de transferência bancária ou depósito bancário. Mas se você for mais descolado ainda, se liga aí, se você utiliza aparelho de sistema operacional iOS, então abre a sua câmera aí, vai aparecer aqui agora um QR Code, joga a tua câmera nesse QR Code que ele já vai te direcionar a uma página lá, é auto-informativo, você pode ofertar e dizimar por meio de boleto ou então de cartão, então você pode fazer esse tipo também de oferta e de dízimo. Você também pode, caso seja o sistema operacional Android, você vai agora aí no chat, a galera vai estar jogando o link aí, então você vai acessar esse link e da mesma forma você vai poder dizimar e ofertar por meio de boleto ou cartão. Mas se você tiver de repente alguma dificuldade e você quiser colar aqui na igreja, então você cola aqui de segunda a sexta, de 1 hora da tarde até 5 horas da tarde, nós estaremos aqui, você pode vir trazer a sua oferta ou o seu dízimo. E se de repente você tiver uma dificuldade maior ainda, nós podemos ir até você. É só você entrar em contato conosco, o nosso contato está aqui embaixo, beleza? Então pode fazer o contato conosco que a gente vai até você, tá bom? Então que Deus abençoe você e vamos viver tudo aquilo que Deus tem para as nossas vidas. Vamos recitar junto a nossa declaração? Com fé, com alegria. Pai, ao receberes as ofertas de hoje, cremos em ti para céus abertos, terra invadida,
depósitos cheios, milagres criados, sonhos, visões e visitações angelicais, transferências de unção e manifestações divinas, dons, chamados e propósitos, posições, promoções e prosperidade, provisões e recursos para irmos às nações. Salvas e libertas, carregando consigo o avivamento do reino. Obrigado, Pai, porque quando uno meu sistema de valores ao teu, tu derramas favor, bênção e aumento sobre mim, para que eu tenha mais do que o suficiente para colaborar com o céu, para ver Jesus ter a sua plena recompensa. Uau! Obrigado, ó Pai, pela Tua fidelidade em nossas vidas, que cada semente plantada, ela venha gerar a 100, a 60 e a 30 por 1. Pai, obrigado pela Tua fidelidade em nossas vidas, abençoa a vida dos Seus filhos, hoje e sempre, amém! Focados em Ti, Jesus. Teu abraço em mim, a noite me
alcançou. Sem restrições, se entregou por mim. Quando te vejo, não há mais o que dizer, pois não há outro que me conhece igual a ti. Volto os meus olhos pra tua presença. Deixo tua glória ganhar forma em mim, em mim. Oh, bem melhor que a vida. O teu amor, declare Jesus, Jesus seja o centro em mim. E quando eu te vejo, não há como duvidar que és bom. E quando clamamos o teu nome, tu vês. Oh, oh, oh. Levante suas mãos e declare isso com todo o seu coração. Vem derramar tua glória. Peça isso. Queremos ver tua face. Queremos ver, queremos te ver. Vem derramar tua glória. Queremos mais de ti. Queremos mais. Mais de ti, Jesus. Enche esse lugar.
Você pode ir no seu lugar pedir para ver a glória de Deus. Você pode pedir para a presença dEle invadir a tua casa ainda mais forte nesse momento, para que a presença de Deus possa invadir a tua casa, para que a presença de Deus possa ser sobre os teus negócios, para que a presença de Deus possa ser sobre a tua família. Peça a Ele, peça a Ele, peça a Ele. Como a palavra do Senhor diz, peça com fé e receberão. Você pode declarar, vem derrama. Vem, vem Deus. Peça isso a Ele. Queremos ver tua face. Queremos ver tua face. Vem derrama tua glória. Queremos mais de ti. Queremos mais de ti. Queremos mais de ti, Jesus. Mais a tua presença. Mas o teu amor, mas a tua glória. Amém, amém, amém e amém. Fala galera, mais um Pulsação, nosso terceiro Pulsação vivendo dessa forma, né? Nesse novo formato, essa nova experiência. E, mano, cada vez é uma sexta-feira, uma sexta diferente. Uma experiência diferente daquilo que a gente está vivendo, aquilo que a gente está experimentando em Deus. E aí eu queria saber de você, como é que está fazendo aí, como é que você está fazendo para passar essa quarentena aí na sua casa, o que é que você tem feito. A gente vai ver o Instagram, valeu Iago, a gente vai ver o Instagram, a gente vê cada vídeo, meu querido. Então, foi o que você está fazendo nessa quarentena? Você já deu uma de Masterchef? Já tentou fazer aquele prato diferente? Ou você já gravou o teu vídeo malhando, né? De manhã lá, pá, pá, pá. Eu ainda não gravei, não. Vou ver se eu crio coragem para gravar. Então, o que é que você tem feito nessa quarentena? Cada um tem tentado fazer algo diferente para passar um tempo, esse tempo que a gente tem se recolhido em nossas casas, mas é por uma boa causa. E logo, logo, isso vai passar. E aí aproveita também, você que está na nossa live agora, vai aí, digita aí de onde você está vendo a nossa live. Semana passada teve gente de São Paulo vendo a live, então galera que está acompanhando a gente de São Paulo, massa, seja bem-vindo. Tem uma galera também que estava acompanhando lá de Nazaré da Mata, meu irmão. Jesus é incrível, Ele levando a palavra dEle para outros lugares. Então se você é daqui ou de outro lugar, meu irmão, diz aí, eu estou acompanhando aqui de tal lugar, tal e tal, mas vai dizendo aí, vamos bater, vamos interagir, vamos bater esse bate-papo aí no chat, interagir com a galera. Meu irmão, e falando sobre interagir,
domingo, o pastor Adlon fez uma ministração muito top, cara. O tema da ministração foi uma nova geração para um novo tempo. Então, se você ainda não assistiu essa ministração, você precisa ir correndo lá no canal do YouTube, o nosso canal, e ver essa ministração, meu. Foi loucura. E aí ele falou sobre a geração que nasceu no deserto e enfrentou grandes desafios para viver conquistas sobrenaturais. A geração que nasceu no deserto, cara, e eles enfrentaram algo muito louco e muitos desafios. E no meio do desafio, quando você vai enfrentar esse desafio, você tem duas opções para o desafio. Ou você desiste ou você avança. Mas eu creio que você é da geração que avança, é da geração que conquista, é da geração que vai viver grandes coisas. Assim é o nosso pulsação. E teve um dos temas que o pastor abordou lá em Números, capítulo 13, versículo 33, vai dizer assim: também vimos ali gigantes, os filhos de Anak são descendentes de gigantes, e éramos aos nossos próprios olhos como gafanhotos, e assim também o éramos aos seus olhos. Ou seja, os próprios soldados estão dizendo assim: meu irmão, nós éramos gafanhotos. E aí Deus, ele, quando olha para nós, querido, ele olha além da nossa visão. E aí é quando nós precisamos entender algumas coisas sobre a nossa vida. Espera aí, valeu, passou. E aí é quando a gente precisa entender algumas coisas sobre a nossa vida. Hoje nós estaremos falando como despertar o gigante que há em mim. E, brother, para despertar o gigante que há em você, uma das coisas que você precisa se ligar é como Deus te vê. Sabe, nesse texto passou muito claro, aqueles soldados olhavam assim: ah, nós somos gafanhotos perante aqueles gigantes. Mas Deus olhava para ele e via neles gigantes prontos para enfrentar a batalha. E, brother, deixa eu dizer uma coisa: quando Deus olha para você, ele já te vê como gigante. Sabe, você pode estar viajando: caramba, olha como eu me vejo. Brother, quando Deus olha para você, ele já te vê como gigante. E aí você precisa ter muito cuidado como você tem se olhado, porque a forma como você se vê pode determinar até onde você pode chegar. Se você se vê como um cara que gosta de desafios, que vai vencer desafios, então você pode ir com tudo e você vai vencer. Mas se você se vê como aquele cara que, poxa, eu tô mal, pá, você vai parar antes de começar. Então, vê o que é que Paulo vai dizer lá em 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 9. Saca só, meu irmão, vai dizer assim: mas ele me disse, a minha graça é suficiente a você, pois o meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza. Portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse sobre mim. Brother, você pode estar se olhando assim como uma pessoa fraca, como uma pessoa falha, mas é que o texto vai dizer que a forma que Deus olha para você é através da sua fraqueza que ele vai aperfeiçoar, quase que não sai, o poder dele. Cara, então você pode estar se olhando como um cara que está de cabeça baixa ali, porque errou, porque vacilou, mas aí, brother, é nessa tua fase, é nesse teu momento aí que Deus, ele vai aperfeiçoar o poder dele e te moldar para você enfrentar grandes desafios. E sabe por que você pode vencer grandes desafios? Porque não há nada mais gigante, mais forte, mais poderoso do que o amor de Deus por você. Cara, o amor de Deus por você é tão grande que ele foi capaz de enviar o único filho dele para morrer na cruz pelos nossos pecados, para que eu e você tivéssemos vida e vida abundante, para que eu e você tivéssemos um caminho para chegar ao Pai. Jesus é o caminho, a verdade e a vida, para que possamos chegar até Ele. Esse amor é imenso. Veja o que Paulo vai dizer lá em Romanos 8:32: aquele que não poupou o seu próprio filho, mas o entregou por todos nós, como não nos dará com ele e de graça todas as coisas? Nós temos um Deus incrível, um Deus de amor, e ele fez isso por amor a você, e ele pode todas as coisas. Se você for mais à frente, lá no versículo 31 de Romanos 8, aliás, voltar um pouquinho, vai dizer assim: que diremos, pois, diante dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós?
nós. É por isso que você precisa vencer desafios, você precisa topar desafios, porque você vai vencer, porque o amor de Deus é por você, o amor de Deus é para você. É por isso que você vai se transformar num gigante e vai vencer grandes desafios. Mas você pode estar se perguntando: Alberto, como eu posso despertar esse gigante que há em mim? E aí vai três passos para nós despertarmos o gigante que há em nós. O primeiro passo: seja sustentado por uma fonte inabalável. Você pode acessar a sua Bíblia lá em Filipenses capítulo 4. Abre aí Filipenses capítulo 4, você abre ou você acessa. Eu vou dar um tempo para você chegar lá. Aqui na igreja, se a gente tivesse pessoalmente, vai dizer: se você achou, diga eu amo Jesus. Se você não achou, diga eu amo também. Então qual é a parada? Todo mundo amar Jesus. Então Filipenses capítulo 4, versículo 12, vai dizer assim: sei o que é passar necessidade e sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente e em qualquer situação, seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passando necessidade. Tudo posso naquele que me fortalece. E eu estava pensando: brother, o que é que abala as nossas estruturas? Falta de dinheiro abala? Abala, meu irmão. Tem hora que a gente está sem 5 centavos para comprar um Big Big mastigado ali na esquina. Às vezes está faltando isso. Teve uma época da minha vida que eu parecia aquele filme E o Vento Levou. Eu abri a carteira, só subia a poeira do deserto. Eu sei que você não passa por isso. Eu sei que quando você abre a sua carteira, só os peixes pulam, né, não, Felipe? É isso aí, meu irmão. Diga amém. Amém. Então você aí no chat já diz aí amém também. Os peixinhos pulando na sua carteira. Então, querido, falta de dinheiro gera, meu irmão, abala a nossa estrutura. O desemprego também, a gente fica pensando: meu Deus, e agora? Como é que eu vou fazer? Não ter um emprego? Ou também quando você traçou uma linha de carreira para você e você não está conseguindo chegar aos teus objetivos. Ou então relacionamento, de repente você está lá no Salmo 40, há mais de 10 anos, esperando o Senhor e confiando. E aquele varão, 3/4, 2/8, não chegou para você. Mas creia, terra, que você vai se levantar esse ano e a promessa vai se realizar sobre a tua vida. Amém? Recebe aí, meu irmão, em nome de Jesus. Já tem gente aqui: Alberto, cadê minha varoa? Ah, vai chegar, vai chegar. De repente, tudo isso, querido, abala a nossa estrutura. Mas o que é que o apóstolo Paulo nos ensina? Paulo não tinha o seu sustento em coisas passageiras. O seu sustento estava naquilo que é eterno. Querido, sabe por que tudo isso está acontecendo? O coronavírus veio até a gente, mas sabe por que ele não abalou a igreja? Porque a igreja está alicerçada em coisas que é eterno. A igreja está alicerçada em Deus, e Deus é eterno, querido. Então, nada vai abalar a igreja. É por isso que nós avançamos, é por isso que nós crescemos, é por isso que nós estamos enfrentando desafios e vencendo, porque a nossa fonte é inabalável. Saca só o que vai dizer em Filipenses capítulo 4, versículo 19: o meu Deus suprirá algumas coisas. É isso aí que diz na tua versão? O meu Deus suprirá pequenas coisas? Não! O que é que vai dizer? O meu Deus suprirá todas as necessidades de vocês, de acordo com as suas gloriosas riquezas em Cristo Jesus. Querido, quando você tem a tua fonte é Cristo, a tua fé vai ser inabalável. Então, nesse período, meu irmão, a igreja tem avançado, eu creio que você tem avançado, porque a nossa fonte é eterna, ela é inabalável. O segundo ponto, querido, para você despertar o gigante que há em você: vença o espírito do medo. Você pode ir lá para 2 Reis capítulo 6. Vai lá, acessa 2 Reis capítulo 6. 2 Reis capítulo 6, versículo 15. Vai contar uma história que eu acho muito massa, eu gosto muito dessa passagem. 2 Reis 6:15 vai dizer assim: o servo do homem de Deus levantou-se bem cedo pela manhã
E quando saía, viu que uma tropa com cavalos e carros de guerra havia cercado a cidade. Então ele exclamou: ai, meu senhor, o que faremos? Queridos, tinha um rei que estava transtornado, querendo encontrar o profeta. Por quê? Porque tudo aquilo que ele estava planejando, Deus ia no secreto e revelava a Eliseu. E aí ele não conseguia atacar Israel. E aí o que é que aconteceu? Ele, quando descobriu onde Eliseu estava, ele juntou toda a tropa e disse: galera, eu quero que vocês vão lá e vão pegar Eliseu. E aí o que é que acontece? A turma chega lá no lugar, e aí quando o profeta, quando o servo, ele abre a janela, ele abre ali aquela porta para ver como é que está o dia, e aí quando ele olha um batalhão, um exército ao redor, e ele se assusta: meu Deus, o que eu vou fazer? E aí eu fiquei pensando, será que nesse momento, como é que você ia agir, meu irmão? Tu tá ali de boa, acordou de boa e pá, porque tem gente que para acordar é meia hora. Tem gente que ele levanta o braço, depois levanta a perna e se estica e depois volta. Parece quando vai tomar banho. Você já viu que tem gente quando vai tomar banho que a água está meia fria? Ele faz o quê? Ele bota o pé, aí depois ele tira. Ele bota a cabeça, depois tira. Bota o braço, depois tira. Aí bota meio ombro, depois tira. Para depois tentar entrar mesmo debaixo do chuveiro. Então, tem uma galera que quando vai se acordar é a mesma coisa. Se estica o braço, depois é a perna esquerda, depois a perna direita, para tentar se levantar. E aí quando ele consegue se espreguiçar, aquele servo, que ele vai ver o que é que está acontecendo, um batalhão, um exército. Meu amigo, eu fico pensando, se fosse comigo, eu ia chegar assim: Eliseu, estão te chamando lá fora, o negócio não é comigo. Eu já ia dar meia volta, querido, porque é um exército contra um só. Mas vai no versículo 17, e olha o que é que Eliseu faz. Eliseu orou: Senhor, abre os olhos dele para que ele veja. Então o Senhor abriu os olhos do rapaz, que olhou e viu as colinas cheias de cavalos e carros de fogo ao redor de Eliseu. Meu irmão, essa passagem é loucura. Eliseu é o cara mais louco da Bíblia que eu já vi. Porque o cara, por qualquer coisa, ele vai fazer o quê? Ele vai orar, filho. Quando ele achou um córrego cheio de poluição e veneno, foi o que ele fez? Foi orar para purificar. Quando ele viu o filho de uma viúva morrer, o que foi que ele fez? Foi orar para ressuscitar. Quando estava cercado de um exército, ele fez o quê? Orou para Deus abrir os olhos daquele servo, para que o servo pudesse ver. Queridos, isso tem uma lição extraordinária. O servo, ele não estava conseguindo ver com os olhos espirituais, e Eliseu, ele ora e: Senhor, abre os olhos dele. Sabe por quê? Porque tem coisas, querido, que você está orando para que Deus possa lhe revelar, mas o que é necessário é você abrir os seus olhos e ver que aquilo que você precisa já está na sua frente. Meu irmão, tem coisas que você está orando e ainda não entendeu, brother. Já está na tua frente. Não é o que Deus vai fazer, não é o que Deus vai trazer, mas Ele já trouxe para você. Agora você precisa abrir os seus olhos e enxergar que o que você precisa está na sua frente. Que vontade de dizer assim: olha para o irmão que está do seu lado. Espera aí, vamos fazer alguma coisa. Felipe, vem cá. Aí vou falar aqui, vai você ver se teu pai aí tá do teu lado, a tua mãe, aí tu chega, eu vou falar e tu repete para mim, tá ligado? Eu falo, mas tu repete para mim. Diga pro irmão que tá do seu lado aí na sala: não ore. Não ore. Isso, agora, menino. Não ore. Não ore. Pelaquilo. Que Deus. Já te deu. Abra os olhos. Espirituais. Porque está na tua frente. A bênção que você quer. Amém. Valeu, Felipe. Valeu, meu irmão. Tem coisas que já tá na sua frente, então não ora pedindo, brother. Abre a visão, porque a bênção que você tem, se você quer, aliás, já está na tua frente. Então tem coragem de enxergar, meu irmão, além do superficial. Você precisa, para você vencer gigantes, tenha coragem de enfrentar além, tenha uma visão além para romper desafios, para vencer os desafios. A terceira coisa, querido, para você despertar o gigante que há dentro de você, experimente o poder de Deus em suas limitações. Em 2 Reis, capítulo 6, versículo 16, vai dizer assim: o profeta respondeu: não tenha
medo. Aqueles que estão conosco são mais numerosos do que os que estão com Ele. Querido, tem algo que muitas vezes tem travado nós avançarmos, nós despertarmos o gigante que há em nós. E uma delas é o medo. O medo muitas vezes tem nos paralisado, tem nos impedido de avançar, tem nos impedido de exercer a posição no qual Deus nos colocou. Querido, quando nós precisamos entender, quando Deus nos criou, Ele já colocou um potencial em nós. Então deixa eu te fazer uma pergunta. Você está vivendo os seus dias no potencial máximo que Deus tem para a tua vida? Como é que você está vivendo, meu irmão? Será que você está vivendo o potencial máximo? Mas a questão não é apenas ter o potencial, é viver o potencial que Deus tem para a nossa vida. Então, brother, tem vezes que a gente está vivendo com medo. Então, vença esse medo, querido. Eliseu chegou para ele e disse, não tenha medo. Aqueles que estão conosco são mais numerosos do que os que estão com ele. Aquele momento, querido, que o servo estava ali, meu Deus, e agora? A visão de fé, a visão de olhar além da superfície, fez com que Eliseu orasse com fé e abrisse os olhos daquele servo. Ou seja, o servo estava limitado por sua visão, mas Deus já tinha a estratégia certa para lhe dar a vitória. Querido, precisamos compreender, cada batalha que você vai enfrentar, Deus já tem a estratégia certa para a sua vida. Cada desafio que você vai enfrentar, Deus já tem a estratégia certa para você vencer cada desafio. É como um jogo de futebol. Quando você vai entrar no jogo, você precisa escolher a melhor estratégia, o melhor formato, o 4-4-2, o 3-2-1. Você precisa escolher a melhor forma de como atacar e como defender. Essa estratégia, Deus Ele já te deu, querido, porque quando Ele te formou, Ele te deu toda a capacidade de vencer os desafios. Por isso que você não pode se ver como um gafanhoto, você precisa se ver como um gigante, e esse gigante está dentro de você. Mas eu estava lendo essa passagem e reparando em algo extraordinário. Nós lemos no versículo 17 que Eliseu orou, que ele abrisse os olhos, né, daquele servo. E aí quando o Senhor abriu os olhos do rapaz, o que foi que ele viu? Ele viu as colinas cheias de cavalo e os carros de fogo ao redor de Eliseu. Ou seja, o reforço dos céus, querido, estava junto de Eliseu e também estava nas colinas. Querido, se eu fosse aquele servo, quando eu estivesse olhando ali, primeiro eu estava com medo. Se eu fosse aquele servo, eu disse, rapaz, um anjo de fogo do meu lado, eu ia dizer para a galera, para a tropa, ei, cai para dentro agora que eu tenho um anjo de fogo aqui. Na hora que ele já ia dizer, cai para dentro aqui, ó, vem para casa, vem para cá, o anjo vai na frente, eu fico aqui na retaguarda. Eu ia botar logo o anjo da frente, que eu tenho o quê? O anjo de fogo com a espada na mão, vai para aí, ó, vai para aí que eu estou aqui, vou na retaguarda. Ou seja, Deus mandou, meu irmão, o que era necessário para eles vencerem aquela tropa. Então você precisa entender, Deus Ele tem uma estratégia de vitória para você. Então quando você estiver com medo, quando você estiver com aquela ansiedade, quando você estiver inseguro, creia que Deus já está preparando a estratégia correta para a sua defesa. Querido, Deus é contigo em todo o tempo, então não precisa você ter medo. Às vezes nós ficamos pensando, como vai ser o meu futuro? E a ansiedade começa a bater na nossa porta. Pensamos, como vai ser um relacionamento, o casamento, o emprego? E aí você começa a pensar no ministério, e aí como vai ser? E aquela insegurança às vezes pode tomar conta do seu coração. Queridos, querido, apenas creia que você serve a um Deus de amor. E esse Deus tem poder suficiente para operar um milagre extraordinário na sua vida. Então creia que esse poder está dentro de você. Faça como Eliseu fez com o servo. Experimente o poder de Deus em suas limitações. Nós temos momentos, queridos, que a gente olha assim, Senhor, eu não consigo ir além. Sim, você consegue, se você deixar aquele além ser direcionado por Deus. Você pode estar sentado no sofá da sua casa e pensando, mas Alberto, eu não consigo. Eu tenho muito medo, eu tenho crise de ansiedade, eu já passei por um período de depressão na minha vida. Querido, quando você chama Jesus para morar no seu coração, Ele acaba com tudo isso. Porque o amor dEle por você é tão grande, o amor dEle por você é tão infinito, que você vai dizer assim, que
Que amor é esse? E quando você deixa esse amor fazer morada no teu coração, você vai entender que você pode entregar tudo a Ele. Você pode entregar a Ele os teus medos, as tuas fraquezas, os teus anseios, a tua insegurança, e Ele vai transformar tudo isso. Nós lemos no início, querido, que o poder de Deus se aperfeiçoa na fraqueza. Quando você demonstra realmente quem você é para Deus, Ele vai te moldar para você ser aquilo que Ele te fez para ser. Sabe, querido, precisamos entender as nossas fraquezas e necessidades são as lentes que Deus usa para nos mostrar o seu amor. Aquele servo tinha uma fraqueza, aquele servo não tinha a fé necessária para enxergar como Eliseu enxergava. Pode ser que você esteja vivendo como aquele cego, não conseguindo enxergar tudo aquilo que Deus tem para fazer na sua vida, mas Ele é fiel, Ele está com você. Deus, Ele enviou o Seu Filho para demonstrar o amor dEle lá na cruz. Sabe, é incrível quando a gente olha para Jesus lá na cruz, e quando você olha aquele formato, você vê que de um lado existia um ladrão, do outro lado também existia outro ladrão, mas com ações diferentes. A gente vê que um começa a dizer: ah, se tu és o Filho de Deus, nos livra, te livra e nos livra também, tira-nos daqui. Mas aí nós vemos o outro ladrão dizendo: ele não fez nada, nós estamos aqui porque somos culpados, mas ele não fez nada. E aí Jesus olha para aquele que assumiu a culpa, assumiu o erro, e diz: ainda hoje estarás comigo. Querido, o amor de Deus, ele é tão incrível que não tem como nós mensurarmos. Essa passagem demonstra Jesus com dois ladrões, duas pessoas que mereciam estar ali pelo que tinham feito, mas Jesus não tinha feito nada para estar ali, Ele apenas estava tomando o meu lugar e o teu. É esse amor que, quando entra em nós, nos faz ser gigantes, porque assim como Jesus, quando Ele faz morada em nós, nós também temos a capacidade de perdoar aqueles que nos têm ofendido. O amor dEle é tão grande, querido, que é esse amor que te faz ser um gigante. É esse amor que te faz ir além dos limites. É esse amor que te faz transbordar. É esse amor que quer entrar na tua vida. É esse amor que quer fazer morada. É esse amor que quer mudar toda a trajetória da sua vida. Sabe, a cruz é o lugar onde a força de Deus encontra a nossa fraqueza, é o lugar onde a sua oferta satisfaz a nossa necessidade, é o lugar onde a sua misericórdia e graça cobrem o nosso pecado e a nossa vergonha. Na cruz, Deus conquistou a minha e a sua vitória. Por isso, nós podemos ser gigantes, pelo que Ele fez por mim e pelo que Ele fez por você. Então, querido, existe vitória na cruz. Existe vitória para mim e existe vitória para você. Então, querido, desperte o gigante que tem dentro de você através do amor de Deus. E para concluir, meu irmão, existe um texto lá em João, capítulo 3, versículo 16. Esse eu creio que você conhece e conhece de cor. Eu creio que você sabe muito bem esse texto. Sabe, esses dias nós estamos em um momento de oração, 24 horas aqui da nossa igreja. E eu estava na minha devocional, meu momento de oração. E aí, quando eu já estava terminando, Deus me levou a esse texto, João 3,16. E João 3,16 vai dizer que Deus amou o mundo de tal maneira. E aí foi nessa hora, querido, eu nem terminei o texto ali, eu já parei. E aí o Espírito Santo ministrou ao meu coração e disse assim: filho, você não tem como medir, você não tem como mensurar o meu amor por você, mas isso não impede de você sentir o amor que eu tenho para te dar. Você consegue entender, meu irmão?
João 3,16 vai dizer que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho. Não tem uma palavra que possa descrever esse amor. Não tem uma forma que possa descrever esse amor. Mas isso não impede de que nós possamos sentir esse amor. Isso não te impede de você aí da sua casa, nesse momento, entender o grande amor de Deus por você. Isso não te impede de você entender a graça dele sobre a tua vida. Esse poder que emana da cruz. E eu vou até repetir para você entender. A cruz é o lugar onde a força de Deus encontra a nossa fraqueza. A cruz é o lugar onde a sua oferta satisfaz a nossa necessidade. A cruz é o lugar onde a sua misericórdia e graça cobrem o nosso pecado e a nossa vergonha. Pode ser que você esteja vivendo dias isolados e pensando em um monte de coisa, achando que não vai dar certo alguns planos na sua vida, porque você planejava coisas e não chegou. Mas eu quero repetir para você esses três pontos, para que você venha vencer e ser um gigante. Seja sustentado por uma fonte inabalável. Essa fonte se chama Jesus. Ele é eterno. Sabe, dinheiro, relacionamento, casa, fama, sucesso, isso tudo vai passar. Isso tudo é terreno. Pode mexer com a gente, sim. Mas se a tua base for Jesus, você nunca vai ser abalado. Segundo ponto, vença o espírito do medo. Entenda, Deus ele quer te levar para um novo nível. Tenha coragem, enxergue além da superfície. E o terceiro ponto, querido, que a gente fecha, experimente o poder de Deus em suas limitações. Deus sabe até onde você pode ir, mas Ele quer te levar muito além. Deus sabe até onde você pode chegar, mas Ele quer te levar muito além. Deixe esse amor entrar na sua vida. Deixe esse amor penetrar no teu coração. Deixe esse amor vencer as barreiras que te impedem de viver algo maior do que você imagina. Como a gente estava falando dessa experiência que eu tive do devocional em João 3,16, por mais que eu não consiga defini-lo, definir esse amor com uma palavra, mas eu posso sentir. E o amor de Deus foi tão grande, é tão grande, que para Ele não bastou apenas nos dar a vida, o fôlego de vida, a criação, para viver aqui na terra. Diz que aquele que nele crê não vai perecer, mas vai ter uma vida eterna. A vida eterna do lado do Pai. O amor dele por você, meu irmão, é tão incrível que ele preferiu sacrificar o próprio filho do que viver uma eternidade sem você. Então deixa eu te fazer uma pergunta. O que é que está faltando para você entender esse amor? Esse amor que não vê as tuas, não vai te julgar pelas tuas falhas, pelos teus erros. Ah, pô, Roberto, você não sabe, eu pisei na bola, brother. Eu não estou perguntando quantas vezes você pisou na bola. Porque em Lucas capítulo 15, na parábola do filho pródigo, quando o filho volta para casa, o filho está querendo dar um relatório de erro, do que cometeu. E o que é que o pai faz? O pai simplesmente diz: ei, filho, pera aí, chama geral aí, meu filho voltou,
traz o anel, bota uma sandália nele, bota vestes novas nele. Prepara o som que hoje tem festa, porque o meu filho voltou. Ei! Deus não está olhando quantas vezes você caiu, mas a pergunta dele é quantas vezes você quer levantar. Porque quantas vezes você quiser levantar, a mão dele vai estar estendida para você. É o amor dele que te faz um gigante. Então para de se olhar lá embaixo. Aumenta essa tua autoestima. O amor dele é por você. A cruz foi por você, o sacrifício foi por você. Então se levanta, se olha como um gigante e parte para vencer os desafios. Foi para isso que Jesus te criou. Você pode fechar os seus olhos aí onde você está. Você pode declarar essa música junto conosco. Constrange, que amor tão grande,
Eu sou tão pequeno, Deus, eu não mereço. Amor me constrange, minha amor. Eu sou tão pequeno, você me faz gigante. Amor que constrange, que amor tão grande. Eu sou tão pequeno, Deus, eu não mereço. Eu não mereço esse amor. Que amor é esse? Inexplicável é o seu amor. Sabe, tava agora pensando em um fato. Alguém já traiu a tua confiança? Alguém já chegou pra você, você confiou um segredo pra essa pessoa, e essa pessoa disse assim, e traiu a tua confiança, entregou aquele segredo? Como é que você se sentiu? Sendo traído, sendo injustiçado. E aí Deus, Jesus tinha 12 discípulos. Um dos discípulos que estava mais perto dele chamava-se Pedro. E Pedro, no momento que Jesus estava sendo humilhado, negou Jesus 3 vezes. Mas quando Jesus ressuscita, ele vai até Pedro, chama Pedro e começa a conversar com Pedro. Ele faz 3 perguntas. Ele pergunta: Pedro, tu me amas? Pedro olha para ele e diz: Jesus, tu sabes que eu te amo. E ele diz: então vai, apacenta as minhas ovelhas. Pela segunda vez, Jesus pergunta: Pedro, tu me amas? E ele diz: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Então vai e apacenta as minhas ovelhas. E na terceira vez, Jesus pergunta novamente: Pedro, tu me amas? Exace, tu sabes que eu te amo. Então vai e apacenta as minhas ovelhas. Mesmo Pedro tendo traído Jesus, tendo esquecido aquele momento que viveu com Jesus, Jesus em nenhum momento esqueceu de tudo que viveu com Pedro. Em nenhum momento Jesus esquece aquilo que ele tem vivido com você. Nenhum momento. Em nenhum momento Jesus deixou de te amar. É esse amor que quer entrar na tua vida hoje. É esse amor que quer te fazer uma nova criatura. É esse amor que quer que você entenda que você é filho. E assim como foi na vida de Pedro, para que você vá e apacente as ovelhas. Jesus nunca esqueceu de você, meu irmão. Você pode colocar a mão sobre o teu coração nesse momento.
aí onde você está. Eu queria que você orasse junto comigo. Eu queria que você repetisse a minha oração nesse momento. Repita essa oração aí onde você está. Diga assim: Senhor Jesus, eu entendo que em todo tempo o Senhor andou comigo. E hoje eu quero render a minha vida a Ti. Escreve o meu nome no livro da vida, e que de lá jamais, jamais, jamais venha sair, em nome de Jesus. Se você entende esse amor, querido, eu vou contar até três. E eu quero que você vá lá no chat agora e escreva: eu entrego a minha vida a Jesus. Se você entende esse amor, se você entende que esse amor precisa entrar agora na tua vida, para sarar o medo, para sarar a ansiedade, para você vencer, para você ser um gigante, então, no 3, você vai lá no chat e escreve: eu entrego a minha vida a Jesus. 1, esse chamado é para você. Esse chamado é agora para a tua vida. Esse amor é para você. 2, se você está sentindo o teu coração palpitar, as pernas estão trêmulas, as lágrimas estão caindo, e você não consegue parar, você não consegue conter, é o amor de Jesus batendo no teu coração. 3, se você entende isso, vai lá no chat agora, escreve: eu entrego a minha vida a Jesus. Sim, querido, é agora, é a tua vez, é a tua hora. Receba o amor de Jesus. Meu irmão, você pode estar pensando: ah, Senhor, será que é para mim esse momento? Sim. De repente você está vendo a nossa live nesse momento e você se afastou dos caminhos do Senhor e está precisando voltar hoje. Ei, meu irmão, é para você, brother. Não olha o que passou, mas olha o que Jesus quer construir. Pedro, ele não olhou lá para trás. Ele entendeu que existia algo novo que Jesus estava querendo fazer na vida dele. De repente você está nos assistindo agora, já experimentou esse amor, mas a chama se apagou. Você não consegue mais sentir a presença dele como você sentia antes. Mas aí da tua casa, tudo que está acontecendo no mundo está tendo um propósito. E o propósito de Deus nesse momento é para lembrar que você ainda é filho, que Ele ainda te ama, que Ele ainda te deseja, que Ele veio para buscar você. Esse amor ainda é por você. Enquanto o pessoal vai cantar mais um trecho dessa música, você ainda tem a oportunidade de ir lá no chat agora escrever: eu me rendo a Jesus. Faça isso agora, meu irmão. Não demore. Se você precisa voltar para os braços de Jesus, volte agora. Chegou a tua hora. Esse amor é para você. Vai agora, meu irmão. Vai, digita: eu entrego a minha vida a Jesus. Constrange, que amor tão grande, eu sou tão pequeno, você me faz gigante, amor que constrange.
Aleluia. Você que existe sempre o chamado de Deus na sua vida, eu queria pedir agora para que você fosse lá no nosso chat. Vai estar sendo liberado o link. Você que entregou a tua vida a Jesus, você que rendeu a tua vida a Jesus, você que renovou essa aliança com Ele, vai lá agora no chat, entra no link. Nós queremos te conhecer. Preenche todo o formulário. Nós queremos estar próximo de você. Você que tomou essa decisão hoje, eu queria dizer uma coisa: a partir de hoje em diante, a tua família cresceu. Então, seja bem-vindo à família da luz. Querido, você que ainda não nos segue nas redes sociais, entra lá, arroba Rede Pulsação, nos segue, esteja junto com a gente. Se você quer nos conhecer, então vai lá no nosso Instagram. Se quer trocar uma ideia com a gente, vai lá no nosso chat, no inbox, e vamos conversar. E se você, de repente, tomou essa decisão agora de render a vida para Jesus, vai estar passando o telefone aqui embaixo na tua tela. Você pode entrar em contato conosco. Ou você que está nos assistindo agora, você tem um pedido de oração. Nós temos um time da intercessão aqui, um time, uma galera louca por Jesus, que gosta de queimar por Jesus, como diz a galera, que gosta de chapar com Jesus. Então você pode enviar também o teu pedido de oração. A gente vai estar orando por você, orando pela tua família, pelo aquilo que você precisar. Para nós foi um prazer imenso estar com você nessa live, estar com você nesse momento. Então nos segue nas redes sociais, lá no nosso Instagram. Vai, fala com a gente. E qualquer coisa, mano, tamo junto e misturado. Amém? E não se esquece, jovem, você é forte e já venceu o maligno. Deus está com você. Se inscreve no nosso canal, vai lá no YouTube, ativa o sininho, esteja junto conosco. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor inabalável do nosso Deus, a comunhão e a santa consolação do Espírito Santo seja com a tua vida, hoje e sempre. E você diz: amém, amém e amém. Fiquem na paz do Senhor Jesus.